descanso e trabalhasse em jornada extraordinária. So we had basically a lot of turbulence when this company came to our region, to our city, and immediately conflicts between the union and the employer. Basically what we had was a shock of two cultures, with the Chinese employers and managers trying to impose what they had been doing in China, thinking that they could just ignore the national laws and not pay attention to rules that we have very clear in Brazil. We have days off, we have 44 hours maximum work week, 8 hour maximum day, and the firm did not want to follow these rules at first. They tried to impose obligatory overtime. É, começou-se a grande guerra para mobilizar trabalhadores que vêm da informalidade e jovens, principalmente, que estão em busca de ascensão profissional e social. É difícil para o sindicato chegar na porta da empresa e convencer o jovem que ganhava até então aproximadamente R$545, que era o salário mínimo da época, e ele passava a ter um benefício de quase aproximadamente R$1.000, com café da manhã, almoço, convênio médico, convênio odontológico, cesta básica, vale mercado e todos os benefícios de transporte público também, que a empresa deixou de ofertar transporte público e passou a ofertar o transporte fretado. Você conscientizar eles que só isso não bastava para que eles pudessem ter uma dignidade no local de trabalho, uma postura ergonômica que não pudesse prejudicá-los ao longo da sua vida produtiva, foi muito difícil. O sindicato teve que fazer muitas assembleias na porta de fábrica para que pudéssemos conscientizar o trabalhador nesse sentido. So basically this is where our conflict, our war started with the employer here. We had to mobilize this workforce, which was very difficult because what we had was a sudden inflow of very young workers coming from mostly informal employment. They were looking for professional development, and that was a great opportunity. They were coming from, at best, the national minimum wage at the time to the situation where they were, because we do have a collective agreement, get twice the minimum wage in these jobs, and they would also get breakfast, they would get transport to work, they would get a series of other benefits that are between the law and the collective bargaining that we get. But we had to build consciousness of these new workers that there's more involved here. There's also dignity, there's also their safety, there's also their long-term and what's going to happen with them and their lives. And basically we had to have a lot of assembly, rank and file workers assembly at the gates of the factory to build this consciousness. A grande facilidade nisso foi os nossos jornais informativos. Nós temos o hábito de fazer essa distribuição quinzenalmente na porta de todas as empresas. Na Foxconn, a gente teve que fazer um trabalho específico para mostrar que as empresas da região tinham o tratamento diferenciado. O valor descontado também a nível de benefício que os trabalhadores pagavam na Foxconn era tudo aquilo que a lei estipulava, ou seja, sempre no limite da lei. Então era difícil também, pelo choque cultural, provar para a diretoria da Foxconn, que tinha uma cultura chinesa, que o trabalhador teria direito ao seu descanso semanal remunerado, a férias de 30 dias recebendo o seu salário, mais um terço desse salário, a direitos e garantias como tratamento especial de saúde, e outra coisa importante também foi o conflito gerado pelo aumento gradativo do número de empregados. A empresa de 300 passou a 1.800, e aqueles trabalhadores mais antigos, sem alguma qualificação, passaram a liderar as equipes do seu ambiente de trabalho. Eles não estavam preparados para comandar pessoas, e sim para fazer aquilo que tecnicamente a função exercia. Isso houve o problema do assédio moral, que é muito comentado na justiça brasileira e no direito do trabalho brasileiro também. A gente teve que intervir isso junto também à empresa, com a assembleia, inclusive com paralisação de greve na porta da empresa. So basically we had to do this by showing up the factory gates, and we have practice of always, at all of our companies, every 2 weeks, handing out bulletins to the specific workplaces focused on the specific problems of that given company. In the case of Foxconn, what we found was that they did grudgingly start to comply with the national laws or the local laws and the legal minimums and whatever rights they were required to, but we had to push for more, because the other companies in the region were paying these other benefits at a higher level, whereas Foxconn said, well, the law is, we'll need just that, you know, a bit more. So they had to go there, talk to the workers, and push the employer to comply with the full, with what other companies were paying these benefits. But also, they had to be constantly vigilant about the form of hiring so that the workers would get the benefits, like the 30 days paid vacation, which is a national law for formerly employed workers. They also had to fight to give them included in family health plans. Basically, this hiring boom meant that another thing that happened was people who had been just a little bit longer
operators, who were the production workers, were bumped up to be supervisors with no preparation or training. So what we had then was all kinds of inter-work conflicts and harassment. The people were newly supervisors and then managers without any preparation. So we had to intervene and actually had to have sort of job actions about this problem. Passando essa fase da implantação e do choque cultural, nós começamos a firmar acordos para cada situação da Foxconn. Acordos de concessão de benefícios, de jornada de trabalho regulamentada com horários específicos, de facilitação aos seus trabalhadores a cursos de tecnologia e principalmente a cursos de nível superior, onde nós conseguimos aí fazer com que a empresa pudesse também entrar no campo de atuação social. Também tivemos um trabalho para que ela pudesse contratar um médico ortopedista, um departamento de saúde e medicina do trabalho, para que ela pudesse reavaliar todos os seus postos de trabalho, para que pudesse preservar a integridade física e a saúde de seus trabalhadores. E nesse período de muita turbulência, a gente conseguiu avançar no diálogo, até porque houve a troca da gestão interna da planta, principalmente de Jundiaí, de gestores de recursos humanos, que eram brasileiros ou cidadãos americanos também, que foram para lá para ajudar nessa elaboração. Então, houve essa facilitação no convívio. So gradually, after this cultural shock period I talked about, we did build a dialogue and managed to negotiate some specific agreements with the employer here about the way that the hours would be scheduled, about training, about courses that workers could get, some training and professional development, and also requiring some more of a social investment by the company. Also, the workplace health and safety issues, we had to negotiate specific hiring of doctors, orthopedists, and ergonomic specialists to study the workplace and all the conditions and equipment and make sure that things were fixed that were problematic before. Basically, this dialogue, permanently in dialogue to get these specific improvements, has improved recently. There was a change in management at Foxconn, and now they've hired more management who are Brazilians and actually some U.S. people too. Quando nós achamos que estávamos praticamente quase tudo resolvido para que a Foxconn realmente pudesse se adequar ao padrão brasileiro de trabalho e oferecer dignidade aos seus trabalhadores, houve o anúncio por parte da presidente da República, Dilma Rousseff, da vinda de uma nova unidade da Foxconn para o Brasil. Aí houve-se mais um choque interno dentro do nosso país por conta da concorrência de estados e municípios para que pudesse sediar a nova unidade que produziria então os aparelhos da Apple. So basically, just when we thought we resolved a lot of these problems I'm talking about here, we're bringing the Foxconn as an employer up to the Brazilian standards that we always try and demand. Things were getting better. We were getting this kind of dignified treatment. But then there was a sudden shock, another shock to our country, to our people, when President Dilma announced that Foxconn would be producing for Apple in Brazil, and then started a whole other sort of turbulence about which city and state is going to get this Apple production, the competition between regions for these Apple jobs. Quando aconteceu o anúncio, o sindicato também procurou o governo federal para que pudesse realmente a região ser contemplada com essa nova unidade. Só que nós ficamos um pouco mais adormecidos na situação para que os políticos realmente pudessem definir qual é a melhor localidade. Nós gostaríamos é que a empresa pudesse garantir a vinda de uma empresa que pudesse honrar todos os compromissos sociais do direito brasileiro. Quando do anúncio para a Apple em Jundiaí, especulou-se em aproximadamente 6 mil contratações de trabalhadores para essa nova planta, com um investimento de aproximadamente 12 bilhões de dólares, o que ainda não ocorreu. So, basically, when this was announced, we did speak to the government about the arrival of these jobs, hopefully, to Jundiaí. We did have some dialogue with the government, but we basically decided as a union that we're not going to be the principal actors there. We've made our opinion clear, and we've let our political allies do the work to bring the work there, but guarantee that it will be decent work in Jundiaí. So what happened in the end was the promise of 6,000 jobs and an investment of $12 billion, which has not yet fully happened. Como sindicato, muitas vezes ele não é bem aceito na sociedade por conta da intransigência com que negocia às vezes, nós ficamos apenas observando o nível de contratação e o número de trabalhadores que seriam contratados à época.
quando da decretação de aproximadamente 600 trabalhadores contratados, o sindicato exigiu junto à Foxconn que ela mantesse as mesmas garantias e direitos da outra planta que fabricava os produtos da HP e da Dell em especial. Foram feitas todas essas garantias com contrato de trabalho por experiência de 3 meses, tornando-se para o prazo indeterminado a partir daí de então. Então, essa garantia garante aos trabalhadores o direito como aviso prévio, férias, 13º, multa de 40% sobre o FGTS e, se forem dispensados, uma garantia de recebimento do seguro-desemprego também. So, basically, as often happens with our union, we are not fully accepted as a real actor in some of these industrial decisions. We are seen as sometimes too intransigent in our negotiations, so we're sort of watching the employment grow and the deals be closed. But once it was clear that there would be 600 people hired at Foxconn, the union fully acted there. Foxconn Apple was going to hire 600 people. So what we had to do was make sure that the Apple Foxconn people workers would get the same things that the Dell and HP workers had through the struggle I described earlier. And to make sure that after 3 months working at the Apple production, these people are permanent workers. They're not being turned out. And basically to make sure that they get, after that period, full benefits that Brazilian law requires, that the annual leave, the unemployment insurance, the bonus during vacation, all the details that I think we can explain later. Nesse período, a empresa buscou a contratação de trabalhadores captando currículos interessados em se cadastrar para as vagas. Aí foi onde houve o grande problema da desinformação criada na mídia brasileira. Eles não achavam que estavam indo para trabalhar na Foxconn.